Fala galera, aqui quem? Fala Vagabs! Depois de muito tempo, mais de um mês, eu estou de volta aqui no novo episódio aqui da série Treinos da Gurizada. Mano, fazia muito tempo que eu não gravava essa série, acho que mais de um mês, um pouquinho mais de um mês eu olhei antes no canal. E mano, eu tô aqui com meu Octane SR hoje, roxinho, todo roxinho. Geralmente jogo de Octane, né? Então hoje eu vou jogar com o Octane SR. E se você quer que seu treino apareça, mano, comente o código dele aqui embaixo nesse vídeo, beleza? Que eu posso trazer no próximo. Tem muita gente que comenta em outros vídeos que não são desse aqui de treino. E eu não vou procurar nos outros vídeos, eu só procuro nesse, beleza? Então, comente nesse vídeo que daí eu posso trazer no próximo, beleza? O código no caso. Então é isso, mano. Já selecionei aqui os treinos, já vamos treinar aqui, já adicionei os favoritos. O redirect aqui do Eduardo12xD12, hashtag ForçaChape. É isso aí, mano. É, redirect e redirecionar, né? Ele até traduziu. E o paravagabzão aqui do Asaf, salve, mano, Asaf. Mighty Asaf, deve ser o clã dele, meme, Y, tem ali. E o vagabs mito, salve aqui do Mechamonomator. É isso? Acho que é isso, mano. E o Nunzei aqui do Rage Ruzizis. E é isso, mano. Vamos já começar aqui pelo redirect do Eduardo, então vamos lá dar um. Só tem três fazinhas, vamos dar um play aqui. Então vamos lá, mano. Redirect três níveis só. Ah, beleza. A bola bateu ali. E eu fiz o gol, mas foi muito feio. Não vou considerar esse gol, não. Tá fazer um outro gol mais bonito, tipo esse agora? Não. Não. Não porque eu errei a mira. Não porque eu errei. Agora vai. Não também. Cara, o Octane SR. Ah, agora foi, beleza. Esse foi bem mais bonito que o primeiro que eu tinha feito agora há pouco, porque aquele ia ser de primeira ia, mas esse aqui foi bem mais bonito, mano. Ó, meti embaixo ali, da hora. Daorinha. Vamos pra segunda aqui, segunda de três. Foi a bola. Ah, não, mano. Fui trollado. Fui trollado. Eu achei que eu era do time. Eu buguei agora. Eu achei que era pra ir pro outro lado. Tem que ir nesse gol aqui. Errei. Eu achei que era pra ir no outro gol. Agora tem que ir mais ou menos aqui. Foi? Nossa senhora! 10 km por hora. Meu Deus, mas tá valendo. Vamos lá. Vamos lá pra última já. Nossa, mano. Tem que ler bem certinho esse dunk pelo jeito. Ai, nossa. Tem que vir um pouco mais pra cá. E. Ah, não! Calma aí. O gol. Não, cara. Eu sou muito burro. Meu. O gol é desse lado. Caraca. Fui trollado de novo. Tem que ir nesse gol aqui. Era só um toque. Ih, mano, até errei o toque. Nossa, eu fui muito. Mano. Eu fui. Ai, eu fui muito trollado agora. Meu Deus do céu. Eu achei que era pra fazer o dunk no outro gol. Ah, foi. Mano, eu sou muito burro, sério. Meu nível de burrice chega a ser mais de 8 mil. Mano, eu acabei aqui, era três fazinhas, né? Eu tinha me esquecido. 0%, lógico, fui trollado em duas fases. A primeira eu ia fazer aquele golzinho, né? Mas esse é um pouquinho feio, né? Já vamos aqui pra segunda. Valeu aqui, Eduardo, mano. Vamos pra segunda aqui do. Para vagabizão do Asaf, mano. A safe, Asaf. Não importa. Vamos lá. Sete níveis, um nível. Quantidade de níveis bacanas. Esse aqui é de defesa, né? Nossa, deu certo! Esse aqui é de defesa. Caralho, esse foi no reflexo. Esse foi no reflexo. Deixa eu ver isso. Mano, esse aqui foi boa. É, boa mais ou menos, porque voltou pra área, né? Ah, mano, achei que a bola é um pouco mais forte. Tranquilo, deu pra tirar pro ladinho. 2 de 2, 2 de primeira. Deu pra. Ih, mano, a bola vai lá. Nossa, a bola vai forte até. Tem que correr até o canto e tirar. Deu certo. Deus, mano, a bola vai. Essa aqui é meio venenosa, a bola vai lá no cantinho. Tem que correr bastante pra pegar essa bola. Você é louco. Vamos lá. Esse aqui tem que pular. Não, bateu no. Ah, bateu no. Nossa, vai no cantinho também. Vai no cantinho, tem que correr aqui, mano. Ah, deu certo. Essas no cantinho é difícil porque às vezes parece que tu vai chegar na bola e tu não consegue chegar. Aí tu tem que correr bastante pra pegar a bola. Meu, isso aqui é de ré. Acho que é tranquilo. Beleza. A bola vai um pouquinho lenta até. Dá pra nós só virar o carrinho e dar aquele save maroto, né, mano? Vamos já pra próxima. Vamos ver. Penúltima. Já isso aqui é de ré também. De ré. E defende, defende. Tranquilo. Vamos lá, o Octane SR. Eu achei bonito meu Octane SR. Fazia tempo que não jogava com. Nossa, que tufo! Ah, eu juro que não.
Eu achei que eu não tinha defendido agora. Consegui defender agora, mano. Eu achei que a bola tinha entrado. Beleza. 58%, eu fiz 4 de 7. É, 4 de 7, acho que foi, mano. Então, beleza. Para o Vagabizão, mano. Valeu aí. Vagabizão. O cara até botou em num negócio maior. Vagabizão, né, cara? Vamos lá, então. Pro terceiro treino já foi 2. Vamos agora pro. Ó, Neotóquio, mano. Interessante. Neotóquio. Nunca joguei Neotóquio em treino. Nunca joguei, mano. Vamos ver isso aqui. Pro jeito. É, tá. Pro jeito é pra dunkar. Ah, não vai dar pra fazer o dunk. Não vai. Ah, é, não deu pra fazer o dunk, acho que eu toquei muito fraquinho. Mas deu pra fazer, não foi tão ruim assim. É, mais ou menos, né? Vê se é condução aqui. Ah, não, tá, entendi, entendi. Entendi. Tem que pegar a bola aqui e ir conduzindo. Vou deixar o carro parado, deixei parado. Nossa, quase! Quase fiz um dunk, eu deixei o carro parado. E quase fiz um dunk agora, mano. Foi engraçado. Errei agora. Muito pro lado, por que que eu fui muito pro lado? Não sei. Essa fase. Esse aqui foi bonitinho. Cara, eu gostei dessa fase. Eu nunca tinha jogado uma parecida, que a bola sobe, tu tem que pegar. Ah, mano, curti, mano. Essa fase foi muito boa. Ó, foi bonito, bom. Vamos lá. Tô fungando aqui porque sou doente 24 horas. Ai, 0 segundos! Deu certo. Depois que eu me liguei do tempo. Se eu deixo a bola cair no chão, já era. Ainda deu certo. Tipo, acho que é um dunk pelo. Ai! Ah, tem que ir direto pro gol, mano. Não dá tempo de picar a bola, não. Ah, errei. Trolei, trolei ao vivo. Agora foi. Agora foi, vamos lá. Neotóquio, mano. Primeira vez que eu jogo Neotóquio no treino. Inédito. E inédito no drag agora. Ih, mano, zero. Golaço! Que golaço de primeira, cara. Mano, 0 segundos ainda. Eu não podia deixar a bola cair no chão. Nossa, esse gol foi muito bonito. Foi bonito por causa que é 0 segundos, eu não podia deixar cair no chão. Foi boa. Vamos ver se a bola vai. Acho que vai. Ah. Sabia, mano. Eu sabia que a bola ia bater naquela quininha e ia subir. Até fiquei parado esperando a bola vir. Eu acho que foi bonito, cara. De primeira, hein? Na gaveta. Eu chutei direitinho. Gostei do meu chute. Gostei do meu chute. Obtenho. ZS. Ah, isso aqui foi de boa até. Foi boa. Eu gosto de fazer esses treinos de rebote da parede. Porque isso acontece bastante em jogo, né? Eu não sou muito bom nisso, não. Ó, deu pra fazer. Fiz quantos de primeira? 72%. Tinha 8, 7. Acho que eu fiz 5, né? Fiz 5 de 7 de primeira, até que foi bastante. Se eu não tô enganado. Acho que eu me esqueci. Talvez eu tenha acertado umas 3 e. Ah, não. Foi 5. 5 de 7. Beleza, então. Vamos aqui pro último treino num Z aqui do Rugizi. Nossa, mano, eu bugo com esse nome aqui. Vamos lá. 8 fases. Ah, tá. Esse aqui é o redirect normal. Achei que era. Uma balaca a mais. Oh, na gaveta. Nice, na gaveta. Eu adoro o chute que vai lá no ângulo, cara. Lá. Nossa, que é isso, mano? Que é isso? A bola vai muito rápida. Ah, não foi. Não foi, a bola vai muito rápida. Não, mano, vai muito rápida essa bola. Cê é louro. Tem que. O double jump, não. Ah, mano. Ah, ele quer que a gente use o. Ah, ele quer que a gente use o poder do Usain Bolt, mano. Poder do Usain Bolt aqui pra conseguir pegar essa bola. Foi! Não me pergunte como, eu só corri na bola. E deu certo. Deixa eu ver até o que eu fiz ali não. É, deu certo. Esse aqui é o segredo, é só usar a bucha. Meu, a bola vinha. Ih, mano, errei. Trolei. Trolei ao vivaço. Ih, trolei de novo. Isso aqui não é difícil, é só. Tem que dar o um toquinho. Beleza. Não, não fiz nenhuma de primeira até agora. Vamos lá, vou tentar fazer pelo menos uma. A bola vai subir pra cima, é isso mesmo. Dá o toque e completar no dunk. Ó, só porque eu falei, acabei de fazer uma de primeira. Foi bonito, gostei. Esse treino de subir eu gosto muito, cara. E dar o toque e ainda completar. Eu curto demais fazer isso. Não sei por quê, mano. Vê se aqui a bola. Ih, mano, a bola não se mexe. Ih, fui trollado. Beleza, fui enganado. Fui enganado. A bola não se mexe. Consegui dar um dunk ainda. Consegui dar um dunk. Fui ludibriado. Eu achei que a bola ia se mexer. Até que deu. Consegui fazer um dunkzinho. Né? Vamos ver esse aqui. Esse aqui é o cine, hein? Tem que fazer o cine. Tá fazer o. Ih, trolei. Trolei, na verdade, acho que nem dava pra eu ter pegado. Eu toquei errado na bola já. Toquei errado. Tu foi! Eu vou tentar fazer o mais bonito. Eu vou tentar fazer o mais bonito que esse, mano.
Foi bonito até que foi, mas eu vou tentar fazer mais. Dá pra fazer um mais decente. Não que nem esse que eu acabei de fazer. Mas dá pra fazer um melhor sim. Só saber calcular. Tipo esse. Não, na trave. Na trave. Na travidade total. Foi. Tá. Acho que esse foi até mais. Esse aqui é um. Ah, a bala pica. Ah, ó, tem tempo, nem me liguei. Nem me liguei do tempo. Tem que dar um chutezinho, não deixar cair. Beleza. Vamos lá. Vamos lá pro último. O último, esse é o último, é isso mesmo? É o ceiling? Ih, não, pelo jeito não. Eu vou tentar fazer uma coisa, mano. Eu vou tentar fazer um. Tipo, tirar a bola e tentar fazer um dunk. Só que agora eu errei, né? Errei. Tipo, oh, não! A bola. Não, a bola atravessou meu carro agora, mano. Eu vi isso, a bola atravessou meu carro. Quero replay. Quero replay disso depois. Quero replay. Ó, agora vai. Agora vai, golaço. Isso aí, mano. Esses dunk aqui é da hora de fazer. O cara sai da parede já. Já com a bola e depois só completa. 13%. Fiz duas, acho, 2 de 8. Então é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado. Já vou agradecer aqui os caras que fizeram os treinos. Valeu, Eduardo12XD12. Hashtag Força Chape. Valeu. Ai, a Saf, que fez o treino do Vagabzão, tem massa também. Valeu também para o Mecamonomato. Ah, mas esse nick, os caras querem me bugar com esses nick, cara. Com esses nomes, é sério. E também ao Rugizes. Lembrando que todos os códigos dos treinos que eu usei nesse vídeo aqui vão estar na descrição, beleza? E se você tem um treino, como eu disse no começo do vídeo, comenta o código dele nesse vídeo de treino. Não comenta mais nenhum, senão eu não vou procurar. Beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do videozinho dos treinos. Fazia tempo que eu não treinava, mano. Ainda treinar de Octane SR é muito bom, cara. O carrinho da hora. Então é isso, galera. Obrigadão por ter assistido o vídeo até aqui. Aquele abraço. Valeu e eu fui.